Líderes em Ação. Oferecimento. Instituto Trainer de Talentos, onde os talentos são potencializados. Definição de prioridades. Vamos falar sobre esse tema no quadro de hoje. Nós, como seres humanos, pessoas, nós temos diversas atribuições, tanto da área pessoal quanto profissional. E muitas vezes nós nos vemos perdidos quanto ao que devemos ou não fazer. Aquela questão de qual é a minha prioridade, o que eu devo fazer primeiro. Tem uma coisa muito interessante, uma frase que eu tenho utilizado, que eu gostaria de compartilhar com vocês, que é a seguinte: tudo tem sua importância, mas nem tudo é importante. E aí vocês vão falar, nossa, Juliane, como funciona tudo isso? Essa frase é com base em algo que eu aprendi ao longo do tempo, inclusive através de estudos e pela prática, e hoje vou abordar aqui com vocês, inclusive algo que me ajudou muito ao longo desse tempo, que é a abordagem de Christian Barbosa. Ele fala, talvez vários de vocês o conheçam, outros não, faço o convite para saber um pouco mais do trabalho que ele realiza. Ele tem um livro, inclusive, que se chama A Tríade do Tempo. E lá ele explica sobre a importância de dividirmos o nosso tempo em três esferas. Uma esfera chamada importante, a segunda urgente e a terceira circunstancial. A partir do momento que eu entendi esse contexto, eu passei a vivenciar tudo isso da maneira que eu estou explicando para vocês, inclusive dessa frase que eu disse agora, e nesses últimos tempos eu tenho falado sobre essa frase. Então, tudo tem sua importância, mas nem tudo é importante. Porque o Christian Barbosa, ele fala que, dentre as nossas tarefas, as nossas atividades, nós precisamos saber priorizar. Isso é totalmente verdade, nós não damos conta de todo o recado. Nós vamos dando conta de vários recados ao longo do tempo. Então, tem coisa que nós vamos fazer hoje, tem coisa que é amanhã, tem coisa que nós teremos que fazer no final da semana, tem coisa que é daqui a um mês. Então, depende muito das prioridades, da importância que aquilo tenha no momento. Então, vamos dizer que tudo tem, sim, a sua importância, mas nem tudo é importante. Porque ele diz que importante, quando ele classifica essa esfera, é no quesito, né? É na questão de nos ensinar que tem muita coisa que vão gerar resultado pra gente, tem coisa que nós precisamos fazer. Então, não é só questões relacionadas ao ambiente organizacional. Então, enquanto líderes, nós temos que entender que, equilibrando as outras atividades da nossa vida, isso vai condicionar melhores resultados também no trabalho. Então, passar momentos com a nossa família, ter ali um momento dedicado às questões espirituais, ter momentos para nosso cuidado, né, pessoal, cuidar da nossa mente, cuidado físico, então você realizar ali suas atividades físicas. Então, esse cuidado, ele é essencial até para que a gente consiga dar conta do recado, para que a gente consiga fazer tudo o que é preciso. E muitas vezes, se a gente não faz essa priorização, nós acabamos não fazendo o que precisa ser feito, isso pode impactar negativamente na nossa vida como um todo. Então, ele fala que importante são todas aquelas tarefas que são necessárias, precisamos fazer, nós temos um tempo hábil para que elas aconteçam e elas vão nos gerar excelentes resultados. Então, faço um convite para vocês. O que hoje são tarefas importantes para vocês? É importante saber fazer essa classificação. Uma outra esfera que ele fala que o nosso tempo tem que ser dividido é em tarefas urgentes. As tarefas urgentes, elas já se diferem das tarefas importantes, porque elas não têm um tempo hábil, são aquelas tarefas que a gente tem que fazer rápido, porque ou já o tempo está esgotando, ou já se esgotou, e nós temos que realizar. E ao fazer, gera tensão, aí nós temos que fazer correndo, às vezes talvez com não tanta qualidade, vai gerar esse estresse, né? Então, a gente precisa entender que muitas vezes vai acontecer algumas dessas urgências, mas muitas vezes também essa urgência se tornou urgente, porque um dia ela foi importante, nós não fizemos naquele tempo que nós tínhamos um espaço maior para ser realizado e agora a gente tem que fazer, não tem jeito, que elas também precisam ser feitas. Mas elas geram toda essa sensação em nós, essa pressão, que não fica tão legal. E a outra esfera que o Christian Barbosa ele separa, ele fala sobre as tarefas circunstanciais. São aquelas que não nos agregam valor, que não são importantes. Que elas têm até a sua importância, mas elas não são necessárias naquele momento. Então, por exemplo, se alguém descansa, legal, mas se descansa muito, isso vai interferir em outras atividades, né? De repente assistir uma TV é legal, de repente passar um tempo na internet é legal, mas se isso é feito em muito tempo e impacta em outras atividades, ela é considerada uma atividade circunstancial. Outra coisa também, quando nós não dizemos não, então nós fazemos algumas coisas contrárias ao que gostaríamos, só para agradar alguém, ou porque tem que ser feito, tem que ir, isso também é considerado uma tarefa circunstancial. Então, o meu convite de hoje é que a gente possa saber fazer esse processo de diferenciação do que é importante, urgente, circunstancial, saber dividir, né, entender o que nós precisamos colocar como prioridade, o que é para ser feito depois, e uma outra dica também, o que não deve ser feito por nós. Vocês, enquanto líderes, precisam trabalhar muito uma questão que é muito importante, que eu sei que para alguns é mais desafiador, que é a delegação. Delegar para alguém fazer. Só que para delegar para alguém fazer, esse alguém tem que demonstrar um certo preparo. Então, a minha dica é que vocês capacitem, preparem as pessoas para novas demandas, realizarem tarefas,
Eu sei que para quem tem um nível, às vezes, de exigência com o trabalho, quer fazer com qualidade, ou às vezes quem, a outra pessoa não demonstra tanta preparação, o convite é que vocês possam saber o que vocês têm que fazer e o que dá para ser repassado para outra pessoa e prepará-los para executar essas tarefas. Dessa forma, vocês vão diminuir as demandas que vocês têm, né? Vocês terão mais tempo para fazer tudo o que precisa e, ao mesmo tempo, capacitando, desenvolvendo as pessoas para outras atividades, fazendo com que elas também cresçam. Então, líder, como está hoje a sua prioridade? Priorização em relação ao tempo, como você está fazendo a sua gestão do tempo. É uma tarefa para a vida toda e eu tenho certeza que vale a pena a partir do momento que a gente passa a traçar alguns planejamentos em relação a isso. Nós nos vemos no quadro que vem. Até lá. Líderes em Ação. Oferecimento. Instituto Trainer de Talentos, onde os talentos são potencializados. Visão de mercado com Rogério Cabral. Oferecimento. Levne. Integrar, inovar e acelerar o seu negócio. DPO Net, democratizando a LGPD. Village Marcas e Patentes, a marca que registra. Telecontrol. Bredas Sistemas, tecnologia a serviço da sua empresa. Unimed Marília, cuidar de você, esse é o plano. Colégio Cristo Rei, construindo o futuro. Life Empresas, com a sua empresa sempre. Gávea Pousada. Dias incríveis esperam por você. Amigas do Lar. A mãozinha amiga que você merece. Assim, Associação Comercial e de Inovação de Marília. Tecnoplus. É mais, é plus, onde você estiver. Pierucci Estúdio. Produção de áudio publicitário. Ruberley Rocha Contábil. Grupo SM3. Qualidade em mídia exterior. Estúdio Estética Automotiva. Som e acessórios em geral. Ótica Feres. Que lindo seus olhos aqui. C&M Corretora de Seguros. Seguro só com corretor de seguros. Vidraçaria Amazonas. Vidrada em você. Frango de grife. Aqui, o sabor é melhor do que o cheiro. Canil Whiter. Criamos as melhores raças de Chihuahua e Spitz alemão para que ele se torne o seu melhor amigo.